Você comprou perfume aquela hora? Não. Quase 100 dólares? Hã? Quase 100 dólares? E por que você não comprou? Daddy! Hã? Você passou maquiagem? Você comprou? Menino, tá... Quanto você pagou aqui? Tá. 8? E por que você não pegou o outro? Por quê? Aquilo que você tava olhando. Para de bater, tá atrapalhando. Oi, eu tava atrás de você? Então? Augusto, o que você está fazendo? Descobriu, né? Estava até você? Aqui, não vem pra comer isso aqui, não. Descobriu, né? Não, você matou, você estava atrás de você, assim? Você comprou, você passou direto no Instagram? Ah, não, o quê? Você viu até com a costura, não viu? É. Descobriu, quer né? Quer que eu segundo você, minha irmã? Minha irmã, você precisa de ajuda? Ô mãe, olha aí, olha aí. Ah, não. É especificação na casa. Come mendoinha? Você trabalha demais pra fazer isso.